Cristo, que faz parte do exército de Deus, que vai morar no céu. Quantas horas por dia você busca a palavra de Deus? Gente, pelo amor de Deus, eles passaram o dia todo. Quantas horas por dia você lê a palavra de Deus? Quantas horas por dia você adora a Deus? Quantas horas por dia você busca a presença de Deus? Ei, papai, mamãe, quantas horas por dia você abre a boca para adorar a Deus? Quantas horas por dia, criança, que você ouve a palavra de Deus? Sabe o que eu quero dizer para vocês, soldados? Dê o seu coração, dê o seu tempo, dê a sua vida para Deus. Sabe por quê? Ele te chama, soldada, para esse encontro. Ele tem uma morada para você. Ei, soldados que estão cheios do Espírito Santo, ele tem o seu coração voltado para Deus. Dê o seu tempo para ele, dê a sua boca para ele, dê o seu corpo para ele. Ei, soldadinho, levante as suas mãos. Diga assim: meu corpo, minha boca, meu coração é para adorar ao Senhor. Quantos fazem parte desse exército que vai morar no céu de adoradores? Quantos fazem parte desse exército? Ei, sai do TikTok, sai do YouTube e comece a ler a palavra de Deus. Busca a palavra de Deus, nem papai e mamãe. Sai daquela televisão que você fica assistindo. Sai da internet e comece a buscar a presença de Deus. Sabe por quê? Sobrenatural para tua casa. Deus tem milagre para sua casa. Ele te chama, ele quer te ouvir, ele quer te ouvir, ele quer te ouvir. Abra tua boca lá na tua casa e você vai ver o sobrenatural de Deus chegando na tua casa. Quantos creem isso? Levante as suas mãozinhas bem alto. Mas ali, eu tenho que guardar o meu coração, voltar o meu coração para Deus, guardar